Louvamos, saudar os irmãos com a paz do Senhor. É muito motivo de muita alegria estar aqui nesta noite. Uma surpresa agradável, né? É no aniversário do pastor Daniel. Há uns 15 dias atrás, eu recebi um telefonema do nosso irmão Felipe, e nós conversamos, e eu estava mais ou menos uns 3 ou 4 anos procurando um disco, um CD, um LP meu, que eu gravei nos anos 70, ganhamos 68, e por surpresa minha, irmão Felipe, ele é um colecionador dos cantores evangélicos, né? E ele me disse, eu tenho esse CD, esse LP, eu procurando há muitos anos, e considerei se ele tinha esse LP na sua casa. Falei, então eu vou na sua casa buscar esse LP, a cópia para mim, que eu não tenho. E eu disse, eu vou num dia do domingo, dia 27, é um dia que eu vou poder estar lá. Aí aconteceu que surgiu o aniversário do pastor Daniel. E falei, então eu vou no sábado. Isso para mim foi muita alegria. Eu sou um cantor da velha guarda, já cantei nessa igreja, na igreja velha, né, antiga, que é o pastor Elias. E isso no meu começo da minha carreira, nos anos 64, 65. E eu continuei, graças a Deus. Passei muitos anos, mais de 40 anos, sem vir a Três Rios. Não havia oportunidade. Mas surgiu essa oportunidade e estou feliz por isso. Eu sou o Samuel Barbosa. E se tem guitarra nas igrejas tocando hoje, foi uma guerra que eu enfrentei no ano de 1963, quando eu resolvi comprar uma guitarra. Eu achei muito bonito e comprei uma guitarra. E lancei essa guitarra na igreja. No Brasil inteiro não tinha guitarra nas igrejas Assembleia de Deus. Igreja nenhuma. Eu enfrentei essa guerra. Primeira guitarra foi expulsa de várias igrejas, em 63, 64. Os jovens me chamavam, eu tinha 23, 24 anos, para me tocar, cantar na igreja. Chegava lá que eu tirava da caixa, o pastor mandava expulsar para fora. Foi uma guerra muito grande, irmão, para colocar a guitarra naquela época na igreja. E Deus me deu essa vitória de ser o primeiro guitarrista da Assembleia de Deus no Brasil. Já percorri o Brasil, já percorri Argentina, percorri o Paraguai, percorri a Bolívia, vários países, louvando ao Senhor. Muita gente pensa que eu já morri. Nessa semana passada, eu tive um telefonema lá em casa, e alguém estava gritando porque soube que o pastor Samuel Barbosa, o guitarrista, tinha morrido. Eu estava tomando um prato de sopa. Dei graças a Deus por isso. E assim continuamos. Eu quero convidar a pastora Esther, que é minha esposa, que está seguindo a carreira comigo já há quase 30 anos. Muitas coisas acontecem no decorrer de 82 anos. São 82 anos que eu estou fazendo a obra de Deus. E acontecem muitas coisas na nossa vida, mas a vitória vem lá do Senhor Jesus. Ele nos dá a vitória. Nós vamos se louvar ao Senhor com o hino que nós gravamos quando eu estive no Uruguai, que eu sou ex-missionário no Uruguai, trabalhei lá por 7 anos e de lá eu aprendi. Pode abrir uma. Aleluia.
Saúde os irmãos com a paz do Senhor. Houve um problema aqui na minha guitarra. Estamos alegres nessa noite, estamos aqui, né, irmãos? Deixando para o pastor Daniel, 2 Timóteo 2:1, que nos diz: tu, pois, meu filho, fortifica-te na graça que há em Cristo Jesus. Amém? Vai sair já, em nome de Jesus. Né? Amém? Aleluia. Eu estou gravando, irmãos, mais um CD. O título dele é A Cura, que minha esposa recebeu, né? E nós temos também, agora estamos tocando também, louvando o Senhor, uma guitarra havaiana que eu ganhei dos Estados Unidos há 20 anos passado. Estamos gravando também com a guitarra havaiana. Divino companheiro, nós trouxemos de Buenos Aires e traduzimos para o português, e esse hino é lá de São Domingos. E muitos outros cantores já gravaram, depois que eu gravei, já gravaram. Inclusive Luiz Carvalho gravou também. Mas nós temos louvado o Senhor com esse hino, né? Divino companheiro do caminho, tua presença sinto eu ao caminhar, e já a dissipar tu todas sombras, pois sinto luz, a luz bendita do seu amor. Fica aqui, Senhor, pois já é tarde. Te ofereço meu coração para morar. Faz a tua morada permanente. Aceita, oh, aceita, oh, meu Salvador. As sombras da noite se aproximam, e nela o tentador se mostrará. Não, não me deixe só pelo caminho, ajuda-me, ajuda-me até chegar. Fica aqui, Senhor, hoje é tarde, te ofereço meu coração para morar. Faz a tua morada permanente. Aceita, oh, aceita, oh, meu Salvador. Contigo a jornada se faz curta, não haverá sede ou sol que fadigará. Se nele o mar é sombra de ameaça, tu sobre elas majestosas andarás. Fica aqui, Senhor, hoje é tarde, te ofereço meu coração para morar. A tua morada permanente. Aceita, oh, aceita, oh, meu Salvador. Aceita, oh, aceita, oh,
teu Salvador. Aceita, oh, aceita, oh, teu Salvador. Amém. Glória a Deus. Amém. Quando os irmãos orarem, ore pela nossa tarefa. Nós temos que viajar para o Uruguai agora no final do ano para visitar as nossas igrejas. Estivemos lá esse ano já uma vez. Estamos preparando para mais essa jornada no Uruguai. Eu já estou completando quase 83 anos. Graças a Deus. Nasci no Evangelho, achei bom, quero ir para o céu e não sair. Não sair do Evangelho. Não sai, não. Fica aí esperando que Jesus já está chegando aí. Amém? Muito bem representado, pastor Samuel Barbosa. Deus abençoe. E estaremos, irmãos, ouvindo antes do...